seus tempos de Adão. Após vencer o dilúvio, durante 40 dias, Noé e família cantaram e dançaram de alegria lá no Monte Ararat, região leste da Turquia. Cantar é coisa de Deus, cantar é coisa de Deus, e que faço a minha parte. E seus descendentes de hebreus, Davi cantou ao vencer o gigante filisteu. E por isso que eu afirmo, cantar é coisa de Deus. Vamos lá! Cantar é coisa de Deus, cantar é coisa de Deus, sei que faço a minha parte. Cantar é mais que uma arte, cantar é coisa de Deus. Vamos lá, vou cantar! Cantar é coisa de Deus, cantar é coisa de Deus, sei que faço a minha. Uma torre de papel não ficaria ao léu se o povo da Babilônia não subestimasse o céu. Por isso eu